vez, a gente tinha planos hoje pra ir pra Estátua da Liberdade. E guess what? Falhamos. O negócio é que pra você ir pra Estátua da Liberdade, você tem que, tipo, pegar as coisas com antecedência. E eu não sabia disso, porque eu não procurei. Então a gente chegou aqui na cara, na coragem, na alegria e na tristeza. E fomos informadas de que não tem mais ingresso disponível pra descer na Ilha da Liberdade. Vamos pra janeiro. Até janeiro. Então a gente tá aqui apenas seguindo, indo até o pier, porque a gente resolveu, já que a gente não vai conseguir descer na Ilha da Liberdade, a gente vai pegar um barco, fazer um passeiozinho de barco pelo rio, que circula a ilha, pra pelo menos a gente chegar perto, tirar umas fotos, etc. Saiu um pouquinho caro, mas a gente vai ver bastante coisa, então espero que valha o nosso investimento. E pelo menos a gente vai conseguir ver a ilha um pouquinho mais de perto, mesmo que não descendo necessariamente na ilha em si. Então, é isso. Vejo vocês em barco. Então estamos dentro do barco. A gente tá no andar de baixo, tá um vento muito engraçado lá em cima. Tipo, não tem condição, tá muito frio. Vamos ver aí o que a gente enxerga. O barco ainda tá esperando todo mundo embarcar. Estamos aqui ainda no coragem do pier. Vou mostrar os pedaços da viagem pra vocês aos poucos. Então aqui estamos nós, aquela Ilha da Liberdade. Vocês vão ver ela um pouquinho mais de perto daqui a pouco. Mas gente, tô impressionada com o quanto ela é crente. Na verdade eu já tinha lido que ela era bem menor do que parece ser. E realmente é bem real. É bem menor. Nossa, Cristo é muito maior. Mas ela é bonita, a ilha é bonita. Daqui pelo menos que a gente dá pra ver parece que é um monumento bem legal. Só é de tamanho consideravelmente menor do que você espera que seja. Mas é bonito. Queria ter chegado um pouquinho mais perto, pena que não deu. Acho que o nosso piso deve ter o dobro do tamanho disso aí. Provavelmente. E agora, tarde, a gente tá aqui em mais uma feirinha de Natal. Dessa vez na Union Square. É maior, parece. Um pouquinho menor, não sei. Mas também tem bastante coisa diferente. E estamos aqui dando uma voltinha, curtindo. Porque o filme tá bem menos cheio do que tava de ontem. Então isso já é um ponto a favor. Dá uma olhadinha, gente. Aquela barraca deve estar barata, tá cheio. Barraca, cheio de gente, eu não. Bom, estamos de volta aqui no hotel. A gente acabou voltando um pouquinho mais cedo, porque a mamãe tá assistindo muito bem, que tá um pouquinho gripada. Mas antes a gente passou na Barnes & Noble, que tinha ali na frente daquela feirinha onde a gente estava, que eu mostrei pra vocês. Eu acabei não filmando dentro da livraria, mas eu comprei coisas. Na verdade eu comprei 3 livros. Eu tinha primeiro pensado em comprar uma das edições especiais da Barnes & Noble. Eles têm umas edições maravilhosas em capa dura de colecionador. E eu ia comprar uma edição dos livros de Doctor Who, que estava muito bonita, por só 20 dólares. Só que eu pensei, eu posso levar um livro de 20 dólares ou 2 de 10. Eu acabei pegando 3 de 10. Ou seja, mais é mais, né? Então vamos lá. O primeiro livro que eu já tinha separado foi The 100, que vocês já devem conhecer pela série de TV da CW. Eu sou muito viciada na série, ela é maravilhosa. E desde que eu comecei a ver a série, eu fiquei com vontade de conhecer os livros. Tem até agora 3 livros lançados, que pelo que eu fiquei sabendo, não cobrem nem tipo metade do que acontece na primeira temporada, mas tudo bem. Então vamos aí ler, comecei a ler já, mais ou menos, pra eu já conseguir sentir algumas mudanças enquanto eu tava lendo no trem. Também comprei O Lar da Miss Peregrine para Crianças Peculiares. Não consegui lembrar qual era o nome em português, mas acho que é isso. Que é do marido da Tahereh Mafia, eu não lembro o nome dele. Branson Riggs. Já ouvi falar bastante desse livro e eu sempre namoro ele nas estantes da vida, então finalmente eu comprei. Tem umas imagens muito creepy aqui no meio. Tô um pouquinho curiosa e um pouquinho com medo. E comprei também Asylum. Esse livro eu tinha visto ele lido um pedacinho na Livraria Cultura lá em São Paulo.
há vários meses atrás, e desde que eu li eu fiquei bastante curiosa pra enfim, desvendar um pouco mais dele. Ele parece ser bem divertido, assim, no sentido creepy da palavra, então aproveitei que tava só 10 e comprei. E agora a gente não deve mais sair, vamos ficar aqui, enfim, pra mamãe descansar, tudo, eu vou retocar a tinta no cabelo e a gente, enfim, se vê amanhã. Beijinhos pra vocês e até!